Corinthians e Palmeiras, o eterno mega clássico. Olha o Vaguinho no Morumbi, cruzamento, Geraldão só cumprimenta Leão. Não dava pra pegar não, Leão? Agora o Rosemiro, camisa 2, não pulou nada também, hein? 1-0, 77, Morumbi, tá aí Geraldão, manteiga, sempre artilheiro. Segundo gol do Timão, olha aí o Vaguinho no passe de calcanhar, que beleza. Geraldão dividiu com Beto Fuscão e Basílio ficou com a sobra e mandou pra rede. Morumbi 77, vamos ver de novo João Roberto Basílio de canhota. Corinthians 2, Palmeiras 0. Aí Vaguinho e Basílio.